A escola pública é, desde que temos democracia, o principal motor da mobilidade social da nossa sociedade. Quantos portugueses hoje foram os primeiros da sua família a conseguir tirar uma licenciatura, um mestrado, um doutoramento? E quantos desses vêm de famílias em que os avós ou os pais não tiveram qualquer escolaridade ou apenas a obrigatória? Saudamos, e é preciso dizê-lo, o acordo que foi alcançado pelo Governo com os sindicatos, com alguns sindicatos representativos dos professores. Sempre o dissemos, era essencial resolver esta grave injustiça e por isso é que o LIVRE era o único partido que desde 2015 tinha no seu programa eleitoral a recuperação integral do tempo de serviço dos professores. Mas também não podemos deixar de salientar que este acordo deixa de fora muitos professores e, sobretudo, cria injustiças de tratamento com os professores que, entretanto, se reformaram. O que é que vai este Governo fazer para garantir que repõe a justiça nestes casos? Não podemos nunca esquecer que a escola pública não são paredes, são pessoas. São os professores, são os alunos e as alunas, são os encarregados de educação, são todos os outros profissionais que todos os dias constroem a comunidade escolar. E ainda há muito para fazer e é preciso soluções que transformem a escola pública e a tragam para o século XXI. Precisamos de valorizar todos estes profissionais, resolver também a falta de professores. Depois de termos ouvido o último governo do PSD dizer-nos que tínhamos professores a mais, mandá-los emigrar, resulta hoje que temos uma classe profissional envelhecida e desprestigiada. E precisamos de acabar com as colocações atabalhoadas que todos os anos enviam os professores para longe da sua residência. Que propostas têm o PSD e o Governo sobre esta matéria? Estão disponíveis para discutir a criação de casas de função para os professores, uma ideia que já trouxemos várias vezes a este Parlamento e que permitiria não termos as situações em que os professores recusam colocações porque os custos da habitação são incomportáveis. Precisamos de promover abordagens pedagógicas que favoreçam a cooperação entre os alunos e uma nova organização não baseada em turmas, mas em comunidades de aprendizagem. Precisamos de mais escolas livres, com mais autonomia, mais flexibilidade e que integrem na escola pública os novos modelos de ensino centrados no aluno e na relação entre o professor e o aluno. E desafiamos também o Governo a avançar nesta matéria, a avançar para criarmos as novas António Arroio, as novas Soares dos Reis, das ciências, do jornalismo, de todas as áreas. Precisamos também de fazer democracia dentro das escolas, democratizando o seu funcionamento e envolvendo os alunos e os jovens, porque a democracia e a cidadania acontecem em primeiro lugar na escola. A escola pública é que deve ser a verdadeira casa da democracia. Por isso, a educação cívica deve ser uma parte integral da nossa escola. Ensinar, sim, os valores da nossa Constituição, porque também, através da educação, se aprendem os valores da igualdade, da liberdade e se combate o discurso de ódio e o discurso preconceituoso, para que as nossas escolas tenham um padrão um pouco mais elevado que o Parlamento. Senhoras e senhores deputados, precisamos de discutir a escola pública e precisamos, e os portugueses precisam que se apresentem, cada partido apresente as suas ideias, estão fartos do constante ping-pong entre o PS e o PSD, quem é que não fez o quê, quem é que não fez o outro, precisam de um debate que não seja mais um debate da campanha eleitoral, mais um debate de empurra-culpas, mais um debate de apontar o dedo. Há muito para fazer na escola pública e o que nós precisamos é de um governo e de um Parlamento que esteja disposto a discuti-lo, a fazê-lo e a pôr a escola pública como prioridade. Obrigado. Obrigado, Sr. Deputado.